6 horas y media después. ¿Cuál sería ahí? ¿Un tío? Yo gasto esa farela aquí en la cama. Medianoche en aquel día. Você falou que ia gravar eu falei, ia te gravar. Pra pôr lá no YouTube. Eu falei que ia gravar você pra pôr lá. Credo, amor, meu Deus. Olha a câmera ali, ó. Ana, ó. Direto na coberta. Não sei como que eu pensei. Ah, a coberta do neném tá curta. Eu vou trocar. A mamãe juntou com a aranha. Uma aranha desse aí. Aranha desse, olha lá. Eu fiz bem assim ainda. A coberta tava assim. Eu ia pegar ela e ia catar ela assim pra jogar lá. A aranha veio assim, ó, pertinho de mim. Ah, para. Eu vou dormir com esse neném. Coloquei ainda, ó, isso daqui pra não ficar parecendo uma luzinha. Mas eu nunca olho. Na verdade, eu nunca olho. Isso. 36 minutos gravou. Faz hora que tá gravando. Na hora que você foi pra lá.